Para facilitar o registro de pessoas vacinadas contra a Covid-19 em Santa Maria, pesquisadores da UFSM desenvolveram o aplicativo VacinaSM. A iniciativa surgiu a partir de uma demanda da Secretaria de Município da Saúde, que não conseguia atualizar os dados de imunizados dentro do prazo de 48 horas definido pelo Ministério da Saúde. Atualmente, o processo de coleta de dados é feito de maneira manual, com o preenchimento de planilhas que são digitalizadas antes de serem enviadas ao Ministério da Saúde. Nossa primeira solução, então, ela visava apenas transferir, né, das planilhas para o sistema do Ministério. Mas sempre pensamos, né, que seria muito importante abordar os problemas pela raiz, né? Porque o registro em papel traz muitas limitações. E aproveitando então nossa experiência com projetos semelhantes, nós desenvolvemos um protótipo de aplicativo para registrar os dados nos locais de vacinação, usando dispositivos móveis, né, no caso, os smartphones. Isso foi apresentado para a Secretaria de Saúde em maio, e a partir disso a Prefeitura se mobilizou para adquirir aparelhos e implantar o aplicativo nos locais de vacinação. Após o preenchimento com os dados pessoais do cidadão, o aplicativo solicita uma assinatura, que é feita no próprio aparelho com o auxílio de uma caneta especial. Eu penso que o desenvolvimento desse aplicativo é mais um bom exemplo de união de forças nessa pandemia, né? O aplicativo está sendo útil para agilizar o trabalho da Secretaria de Saúde e com isso eles podem se concentrar no que todos nós queremos, que é uma alta taxa de imunização. Mas a experiência também está sendo muito enriquecedora para nós, né? Porque nos desafiou a buscar soluções arrojadas para melhorar um processo já em andamento. E para resumir toda essa experiência, eu diria que nesse trabalho nós aprendemos, nós ensinamos, nós criamos e transformamos uma realidade, interligando exatamente tudo que uma universidade faz de melhor. No dia 13 de julho, o aplicativo foi utilizado pela primeira vez de maneira oficial em uma ação voltada para profissionais da indústria. A tendência é que o VacinaSM seja utilizado cada vez mais frequente em outras campanhas de imunização contra a Covid-19 da Prefeitura de Santa Maria.